Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês a adubar a orquídea usando apenas uma folha da babosa, tá? Por quê? Porque teve algumas escritas minhas, principalmente as minhas escritas do Nordeste, que elas não têm condições de ter babosa disponível em casa, né? Até por conta da difícil encontra, né? Porque aqui para o Sul a babosa ela dá em qualquer lugar. Mas lá no Nordeste é mais difícil de ter babosa. Tem mais a babosa, aquela menorzinha. Mas essa babosa, assim, compridinha, elas são menores. Então, essas são mais difíceis de encontrar essa babosa aqui carnuda e tudo maior. Elas são difíceis. Então, até eu acho que tem uma escrita minha, a Vera, que ela encontrou essa babosa aqui. Acho que ela me mandou até foto, só que eu não lembro, já faz tempo. Mas ela encontrou. Aí, o que que vocês vão fazer? Ó, vocês vão tirar a casca, tá? Da babosa. Gente, aí o que que acontece? Porque como vocês... se vocês forem só adubar com a babosa, como é o meu adubo, né? Agora que eu tô usando a farinha farinha de osso e torta de mamona. Então, eu tô usando essa. Mas eu coloquei nas orquídeas terrestres, que daí são as cimbídeas. Essas aqui, assim, as Phalaenopsis, essas orquídeas, eu não coloquei, porque eu misturei mais na terra, assim, porque tem um cheiro. E aí, pra gente que tem bichinho, é perigoso, tá? Então, se você tem bichinho e quer usar a farinha de osso e a torta de mamona, vocês têm que ter muito cuidado com os bichinhos, tá? Porque elas dependendo da quantidade que o bichinho comer, ela pode até matar o bichinho, tá? Porque a torta de mamona, ela é um pouquinho agressiva, então vocês têm que ter muito cuidado. E por causa do cheiro da farinha de osso, eles vêm, né, e cava a terra, tudo. Então, tenha muito cuidado, tá? Aí, ó, vocês vão descascar ela, a babosa, tá? E vão lavar antes de botar no liquidificador. Por quê? Porque a eloína, tá? Que é essa gosma amarela que fica, vocês têm que tirar, tá? É que essa daqui, gente, eu já tinha tirado antes. Aí ela já escorreu a aloína toda. Então, vocês tire antes e deixe ela de cabeça para baixo, que ela vai escorrendo. Aí, quando vocês forem fazer, ela já tem passado. Aí, ó, uma folha é o suficiente para você adubar. Se você não tiver muita babosa para deixar de molho a orquídea e tudo, pega uma folhinha. Tá? Nem por isso que vocês vão deixar de adubar a orquídea de vocês, tá? Porque as meninas falam, Maria, você mostra, mas é sempre a maneira de colocar num potinho e adubar elas assim. Só que, como eu não tenho muita babosa, eu tenho um pouco, não dá para ficar usando, né? Até porque se você tem um pé de babosa em casa e você ficar tirando as folhas dela sem antes dela crescer, ela vai acabar morrendo, né? Então, vocês, com uma folha e um borrifador, vocês consegue adubar o pedido de vocês. Lembrando, gente, que a babosa, quando você for colocar na orquídea, opte por colocar na orquídea seca, tá? Nunca borrife babosa na orquídea quando ela tá molhada, porque senão ela não pega os nutrientes, né? Aí não hidrata as folhas, não hidrata a raiz, não hidrata nada, tá? Aí o que que vocês vão fazer? Ó, eu botei aqui no liquidificador, tá? É bom vocês terem um liquidificador para uma folha de babosa, eu vou botar 1 litro de água. É bom vocês terem um liquidificador velhinho, assim como eu tenho, para vocês poderem usar só para as plantas de vocês, sabe? Eu, como tenho muita, então eu tenho já ele prontinho. Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão bater essa babosa com 1 litro de água. Quer ver aqui? Ó, gente, bate rapidinho, tá? Aí vocês batem ela vai ficar uma espuma, tá? Vocês vão pegar esse meu borrifador aqui, ele tá com água, eu vou tirar. Vocês vão pegar e vão coar isso aqui. Maria, por que vai coar? Porque eu vou ver se dá pra coar direto. Dá. Por que eu vou coar? Porque se tiver algum pedacinho de babosa, não vai entupir o regador, tá? O biquinho do borrifador, tá? Então é bom vocês coar, tá? Eu vou coar.
E aí essa gosma que é bem grossa, gente, a babosa, ela é quando você bate no liquidificador com a quantidade de água certa, ela fica grossa, tá? Aí o que que vocês vão fazer? Vocês vão encher esse borrifador aqui e vai botar a babosa toda. Essa espuma que cair para fora não tem problema não, tá? Mas vocês têm que encher, botar essa quantidade de babosa aqui, ó, toda nesse borrifador. Por quê? Porque é isso aqui que vocês vão usar, ó. Tá vendo como é grossa a gosma, ó? Tá vendo isso aqui, gente? Faz tão bem pra orquídea, tão bem, que vocês não têm noção. Aí, assim, ó, vocês botam aqui nesse borrifador, tá? Coloca a tampinha. Isso aqui, gente, é mais pra vocês que não têm condições de ter muita babosa em casa, né? Aí vocês podem utilizar isso aqui, tá? Aí você vai fazer o quê? Você vai borrifar nessa orquídea, ó. Tá vendo? Deixa eu ver aqui se dá pra diminuir. Esse meu borrifador aqui, ele é tão bonzinho. Eu mesmo que fiz ele. Aí vocês borrifam e ele não vai sair uma gosma fininha, tá? Por quê? Porque eu só botei 1 litro de água, então ele vai sair uma gosma grossa, ó. Tá vendo, ó? Você vai borrifar toda a raiz. Toda a raiz, ó. Por isso que eu falo que é importante vocês, quando for adubar com a babosa, vocês não molhar a orquídea. Vai molhar as folhas, tá? Ó. Vai molhar. Isso aqui, ó, que eu tô botando nelas é o suficiente, tá? Lembrando que a minha eu adubo. Agora eu tô adubando uma vez na semana. Ó, essa daqui ela tá puxando nutriente dessa folha aqui pra essa folha aqui, porque ela não tem muita raiz, ela tá criando raiz agora. As raízes dela estão muito pequenininhas, ó. Aí ela tá puxando nutriente dessa folha. Aí você vai, borrifa na folha. O ruim é que é um pouco pesado pra você ficar apertando, né? Dependendo da idade da pessoa, se ela tem problema na mão. O borrifador é ruim por causa disso. Mas você pode. Ou então você pode molhar da forma que eu molho no vasinho, mas isso aqui é mais para quem precisa mesmo economizar, tá? Então você vai borrifar nas raízes. Ah, Maria, posso borrifar todas as raízes, até as novinhas pode, gente. A babosa ela não queima, ela hidrata, tá? Só vai queimar se você botar a orquídea de vocês no sol, então não bote, tá? Até que as Phalaenopsis não precisa pro sol, então vocês não vão botar ela no sol, tá? Molhou as folhas. Molha embaixo, porque ela evita fungos, tá? Molha na parte de baixo, assim, ó, das folhas, porque se vir algum insetozinho, deixar alguma doença, não deixa. Vocês vão adubar todas, tá? Todas as orquídeas com essa babosa. No, na primeira semana que você começar a adubar uma orquídea dessa, que tiver debilitada, tá? Você já vê o resultado com uma semana do enraizamento, da folha. Tá? Então, esse é o jeito que vocês vão usar para adubar a orquídea de vocês. Vão molhar todas as folhas e todas as raízes, tá? Ah, Maria, mas esse pouquinho vai adubar? Vai, gente. Porque você molhou a raiz, a pedra-brita, tudo com essa babosa, né? Com essa água de babosa. E aí, você deixa ela na sombra, assim, ó, que ela vai ficar bem. Tá? Vocês não precisam se preocupar com nada, ela vai ficar super bem e vai ficar hidratada. Aí quando for, daqui uns 2 dias, você pega e molha ela normalmente. Porque daí essas raízes aqui, ó, elas vão ter puxado o nutriente. Ó, o tamanho da haste floral aqui já, o tamanho que ela tá já. Já tá grandinha, né? Essa orquídea é a coisa mais linda do mundo. E aí pode adubar, principalmente quando tá florida assim, é maravilhoso você adubar para ela poder se fortalecer mais ainda para dar uma bela floração, tá? Adubou que esse adubo vocês não precisam de outro adubo, tá? Lembrando que vocês têm que adubar 2 vezes na semana, né, para fortalecer bastante a orquídea, principalmente uma orquídea que não tem raiz, uma orquídea que tá debilitada. Então assim, mole ela com a babosa que vocês vão ver o resultado. Se vocês querem um vegetal verdinho, ó, tá vendo? Bonitinho, brilhosinho, limpinho, mole com a babosa, hidrate as folhas, que vocês vão ver como muda o vegetal da orquídea, tá? Fique todos com Deus. Esse é o vídeo que vocês estavam tanto me pedindo, né? Vai ser o vídeo de hoje. Que Deus abençoe vocês, que vocês
Aproveitem muito. Deixe o like de vocês se vocês gostarem. Se inscreva no canal quem não for inscrito. E gratidão a todos que estão comigo desde o começo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.